Neste conjunto de imagens, fachadas com riquezas de detalhes, representa o Paquetá com suas arquiteturas centenárias. Fachadas únicas que fazem qualquer um viajar no tempo. O passado tombado pelo patrimônio histórico. Uma grande parte em total abandono, mas transformados em moradias, os chamados cortiços, lugar de um povo humilde e acolhedor. Paquetá, com algumas dezenas de pessoas em situação de rua, pessoas que na sua grande maioria trabalham na reciclagem de material, alcoólatras e dependentes químicos, são a maioria nessa situação.